com nosso tema junino, com nossas charadas, com nossas palavrinhas, onde iremos trabalhar a questão da apropriação da escrita, as letras, as sílabas, as palavras. A gente vai ver agora nesse momentinho. Então, prestem atenção em casa, vejam aí, com o pai ou a mãe, com a família, assistindo essa aula, peça ajuda em casa, pegue o caderninho e preste atenção aqui na questão da leitura. Então, a gente vai trabalhar muito a questão da leitura hoje, tá? Então, quem está precisando aprender as letrinhas, vai aprender as letrinhas. Quem está precisando aprender as sílabas, vai aprender as sílabas. Quem está precisando aprender as palavrinhas, vai aprender as palavrinhas. Certo? Então, vamos lá. Continuando com o nosso tema de domingo, que é a charada, a gente viu que uma das respostas da charada era o. Quem lembra dessa palavrinha? Alguém lembra em casa dessa palavrinha? Essa palavra tem a letra inicial que está em destaque, a letra B. A letra inicial, a letra B. Vamos pensar em contar agora, vocês em casa sentadinho, prestando atenção, junto com a Selma. Vamos contar quantas letras tem a palavra buraco? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis letrinhas tem a palavra buraco. Letras. E essa vamos estar falando de letras. Seis. Agora vamos contar quantas sílabas tem a palavra buraco. Vamos falar e vamos bater palma? Buraco. Quantas palmas a gente bateu? Três. Podemos bater palma e podemos contar os dedinhos. Uma, duas, três. Ó, vamos lá? Buraco. Três sílabas. Mas lembra que a Selma gosta de ensinar assim? Bater palma? Buraco. Três sílabas. A primeira sílaba é o B e o U. Eu leio bu. L e o A. Ra. Sentiu a pronúncia do L? Ra. Ra, re, ri, ro, ru. Aqui, este R, o som é fraco. Certo? Quando eu digo ra, re, ri, ro, ru, o R no meio da palavra e sozinho, o som é fraco. Então, ra, e o C e o O, co. Porém, buraco. Ok? Agora vamos para a outra palavrinha. Se eu associo a imagem ao nome ou o nome à imagem, né? Eu estou observando que eu tenho aqui um relógio. E relógio começa com a letra R. R de relógio. R é, eu leio ré, ló, gi. Ó, relógio. Qual é a primeira sílaba da palavra relógio? O R e o R. Ré. Ré. Vamos bater palma? Ré, ló, gi, ó, relógio. Quantas sílabas a gente tem? Vamos contar o dedinho. Ré, ló, gi, ó, quatro sílabas. Nós temos aí quatro sílabas. Sílabas inicial. Ré, sílaba final. Ó. Quantas letras tem a palavra relógio? Preste atenção em casa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete letrinhas. Quantas vogais nós temos? Quantas vogais nós temos na palavra relógio? Vamos notar? E, O, I, O. Conta aí em casa. Uma,
duas, três, quatro. Quatro vogais. Vocês já prestaram atenção em uma coisa? Que uma palavra, ela pode formar a sílaba, a vogal, ela pode formar uma sílaba sozinha, mas as consoantes não. Elas têm que estar juntinho com a vogal. Olha só, eu boto aqui na palavra buraco, bu. Eu tenho uma consoante e tenho uma vogal, bu. Ra, eu tenho uma consoante e tenho uma vogal. Có, consoante e vogal. Vejam que as vogais, elas têm que estarem junto com as consoantes para formar uma sílaba. Ou então a vogal, ela forma uma sílaba sozinha, ela sozinha forma uma sílaba. Ó, é, ó, consoante e vogal. Ló, consoante e vogal. Gi, consoante e vogal. Ó, tá vendo que forma uma sílaba? Vamos continuar? Todo mundo está entendendo aí, todo mundo está prestando atenção. Sonorize as palavras, fale, né? Observe a sua fala, abra a boca e fale. Para a gente aprender a ler e a escrever, nós temos que associar a fala com a escrita. Agora, eu tenho aqui, que desenho é esse? A maçã do amor. Só que nós vamos trabalhar, não ficar tão longo, só a palavrinha maçã. Né? Maçã. Quantas letras tem a palavra maçã? Uma, duas, três, quatro. Quatro letrinhas. Qual é a letra inicial da palavra maçã? M. M de mamãe. Né? M de mamãe, que é a pessoa mais especial da vida da gente. Vou lembrar assim. Então, quantas sílabas? Pode bater palma para a gente ver quantas sílabas. Maçã. Duas sílabas. Ou então com os dedinhos. Maçã. Dois dedinhos. Associamos a fala, né? Com a palma, né? Da mão. A palma. Ou então com os dedinhos. Ok? Maçã. Próxima palavrinha. Que imagem é essa, gente? É um. Vocês estão prestando atenção lá em casa? Né, ó, olha para o desenho, olha para a palavra, não é assim? Eu tenho aqui um abacaxi. Olha como eu falo. Abacaxi. Olha a fala. Ah, eu já sei que eu vou escrever A. Né? Olha a letra inicial. A. Né? Ó, abacaxi. A primeira letrinha é o A. E vocês observem que o A vai formar a sílaba também sozinho. Abacaxi. Vamos contar quantas letrinhas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete letrinhas. Quantas sílabas? Vamos bater palma. Abacaxi. Quantas sílabas? Quatro sílabas. Vamos no dedinho. A, ba, ca, xi. Nós temos quatro sílabas. Qual é a sílaba inicial? A. Qual é a sílaba final? Xi. Sintam a sonorização da fala. E aqui, gente? Preste atenção aqui nesse desenho aqui. Que imagem é esta aqui? É um... Bule. Bule. Qual é a letra inicial do bule? Letrinha B, que é uma consoante, né? Quantas letras tem a palavra bule? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro. Quatro letrinhas. E quantas sílabas, tia Selma? Vamos lá, vamos bater palma. Aí, vamos lá? Bule. Duas sílabas. De novo. Bule. Duas sílabas. Não é isso? O bu forma uma sílaba e o le forma uma sílaba. Duas sílabas. Quantas vogais nós temos? Duas vogais. A vogal u e a vogal e. Duas consoantes. O b e o L. Ok? Todo mundo aprendeu?
aprendeu aí em casa, ó, as palavrinhas mais fáceis ainda. Pra gente que tá começando a aprender a ler, vai juntando a sílaba com a outra, né? A gente vê o bu, o be e o bu, é e le. Juntei o bu e o le, formei a palavra bu. Próxima palavrinha, né? Olha a imagem, nós temos a imagem de quê? Da pipoca. Olha o nome pipoca. Pipoca começa com P, P de papai, né? Tem muitas palavrinhas que começam com a letra P. Não é isso? Pipoca. Olha a sonorização. Vamos contar quantas letras nós temos na palavra pipoca? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis letrinhas. E quantas sílabas a gente tem? Vocês estão batendo palma em casa? Vocês estão contando os dedinhos aí em casa? Vamos lá? Vamos bater palma para ver quantas sílabas? Pipoca. Três sílabas. Vamos com o dedinho. Pipoca. Três sílabas. Lembrando, a sílaba inicial, que é a primeira sílaba, pi, e a sílaba final, que é a última sílaba, ca. E a sílaba medial, que é a sílaba do meio, po. Então eu vou ler pi, o, ca. Quantas vogais? Uma, duas, três. Três vogais. Vamos ler as vogais. O i, o o e o a. E quantas consoantes? Três consoantes. O p, né? P e o c. O p está duas vezes. Tá? E o c. São as consoantes. Agora, vamos observar. Que desenho é esse? Vocês olhando aí em casa, prestando atenção. Qual é esse desenho aqui? Bandeirinhas. Esse nome é grande, né? Esse nome é mais difícil, né? Então, a letra inicial da palavra bandeirinha é a letra B. B, bandeirinha. Bandeirinha. Quantas letras que a Selma tem essa palavra? Essa palavra é enorme, muito grande. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11 letrinhas. 11 letrinhas. Primeira sílaba. Ban. Olha uma sílaba complexa aí. A família do an. Não é? Já fica um pouquinho mais difícil, né? Como às vezes eu vejo bem o ar e vou dizer que é ba. Mas eu tenho N. Então eu vou dizer que é ban. Ban. Dei. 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 Rinha. Bandeirinha. Batendo palma para ver quantas sílabas a gente tem. Bandeirinha. Quantas sílabas? Quatro. Nos dedos. Bandeirinha. Quatro sílabas. Vou anotando as palavrinhas no caderno. Vou tentando fazer a leitura. Né? Depois vamos separar sílabas. Mas vamos lá. Que imagem é essa que vocês estão vendo aí? Que imagem é essa, gente? É um sino. Sino. Olha a sonorização da fala. Sino. S é a letra inicial. Olha a letra que está aqui. O S. S, eu leio si. N, O, no. Comei sino. Quantas letras tem na palavra sino? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro. Quatro letrinhas. E quantas sílabas? Vamos bater palminha? Sino. Duas sílabas. Sino. Duas sílabas. Então vamos anotar, vamos separar as sílabas, vamos prestar atenção. Mas vamos trabalhar cachorro.
que é do cachorro quente, né? Uma cachorro tem a letra inicial com destaque, a letra C. C de casa, né? C de casa. Então, cachorro. Vocês prestaram atenção que a palavra cachorro tem dois L's no meio da palavra? Dois L's. Olha a pronúncia. Cachorro. Esses dois L's, ele tem som forte. Quando vem dois R's juntos, os dois R's estão juntos, o som é forte. Então, olha a pronúncia. Cachorro. Como é que eu chamo que eu vou separar a sílaba aí da palavra cachorro? Vamos bater palmas? Cachorro. Três sílabas. Vamos contar nos dedos? Cachorro. Três sílabas. Quantas consoantes e quantas vogais? Vamos ver? Vamos ver as vogais? Uma, duas, três vogais. O A, O e o O. E as consoantes? O C, que vem repetido aqui duas vezes. O H e os dois R's. São as consoantes. Certo? Lembrando sempre, gente, para formar uma sílaba, nós temos que ter a vogal na sílaba. Não se forma sílaba sem vogal. Não é como eu tenho aqui, ó. K, eu tenho uma consoante e a vogal. Xó, ó, que é uma sílaba mais complexa. Eu tenho o quê? Duas consoantes e uma vogal. Xó, xó. Duas, não, eu tenho três consoantes. O C, o H e o L. Por quê? Porque dois L's, eles não podem ficar juntos na mesma sílaba, de jeito nenhum. Então, ó, como eu vou ter essa sílaba grande aqui. C-H-O-L, xó, ró, cachorro, ok? Agora, nós iremos separar as sílabas. Meus amores, vocês em casa, pega um caderninho. Vamos separar as sílabas com a Selma. Vai lendo a palavra, quem já sabe ler, já vai lendo, bateu de palma. Quem não sabe, vai acompanhando com a Selma aqui para a gente aprender, tá certo? Então, vamos para a primeira palavrinha. É a palavrinha buraco. Vamos bater palma para separar, vamos? Ó, buraco. Vamos separar? Ó, como é que vai ficar aqui? Buraco. Quantas sílabas? Três sílabas, né? Buraco. E aqui a gente vai destacar maçã. A gente só vai separar a palavrinha maçã. Maçã. Vamos bater palma para ver quantas sílabas. Olha como é que vocês fazem, né? Maçã. Abrindo a boca, falando e batendo palma ao mesmo tempo. Maçã. Maçã. Duas sílabas. Vamos lá. Ma. Sã. Olha o som nasal. Sã. Cedilha, A e o tio. Sã. Maçã. Agora, nós temos a palavrinha abacaxi. Abacaxi. Vamos bater palma para ver quantas sílabas. Abacaxi. Quantas sílabas? Vamos lá. A, ó. Para separar as sílabas, a gente vai falando. Sonorizando. A, ba, ca, xi. A, ba, ca, xi. Uma, duas, três, quatro sílabas, né? Lembre de falar, bater palma, contar os dedos. Associando a fala. Né? Com as palminhas. Agora nós temos a palavra aqui que é fácil, né? Muito gostoso de falar em fácil, muito bom para a gente aprender a ler. Bule. Bule. Sílaba, a letra inicial, B. Primeira sílaba, bu. E a segunda, le. Duas sílabas, tá?
Lé. Duas sílabas. Bu. Lé. Sílaba inicial, sílaba final. Sílaba inicial, primeira sílaba. Sílaba final, a segunda, a última sílaba. Agora vem a palavrinha pipoca. Falado, gente. Vamos lá? Preste atenção. Abre na boca, vocês em casa, meus amores. Abre na boca, falando também com a tia Selma aqui, interagindo, tá? Então vamos lá. Pipoca. Primeira sílaba. Pi. Segunda. Pó. Terceira. Cá. Né? Então, ó. Pi. Pó. Cá. Três sílabas. Uma sílaba. Duas sílabas. Três sílabas. Agora também essa palavrinha grande, né? Bem grande. Bandeirinha. Bandeirinha. Primeira letra, letra inicial, destacada B. Agora a primeira sílaba. Ban. B. An. Eu formo ban. B. An. Ban. Bem. De. I. B. Ri. Olha o R no meio, o som fraco. Ri. Nha, N-H-A, bandeirinha. Quantas sílabas? Quatro, uma, duas, três, quatro. Batendo palmas. Bandeirinha, bandeirinha. Quatro sílabas. Agora essa palavrinha aqui, ó, ótima. Principalmente para quem está iniciando, né? Sendo na leitura. Eu tenho aqui sino. Si. No. Quantas sílabas? Duas sílabas. Ó. Si. No. Duas sílabas. Si. No. Sílaba inicial e final. Cachorro quente. Vamos só para a palavra. Só para a palavra cachorro. Lembrando que cachorro tem dois R's no meio. Né? Que cachorro. O som é forte. Vamos repetir a palavrinha para separar. Ó. Ca. Vamos falando com o tia Selma. Ca. Só. Ró. Um R fica em uma sílaba, o outro na outra sílaba. Porque dois R's não podem ficar na mesma sílaba. Quantas sílabas vamos contar? Uma, duas, três. Batendo palma. Cachorro. Ok? Então, por hoje é só. A gente trabalhou a questão das palavras. Trabalhamos a questão das letras iniciais, da sílaba inicial, sílaba final, separando as sílabas, a leitura das palavras. Então, foi a questão da apropriar-se mesmo da construção da leitura e da escrita. Tá? Então, beijo, até a próxima aula, se Deus quiser.